Boa noite a todos, está no ar o Jornal A Voz do Mundo. Gente, deu um probleminha aqui na entrada, aqui, teve que voltar, tá? Mas não se preocupa, não, que estamos no ar ao vivo aqui, direto, eu estou direto de das Artes, né? E queria agradecer a todos os internautas pela audiência maravilhosa que sempre nos dá, né? Eu queria ver aí, diretora, cadê minha diretora? Cadê o Bruno? Cadê o Bruno, minha diretora? Ô, Bruno, o que aconteceu Roberto. com você, Bruno? Você tá com o rosto manchado, Bruno? O que <laughs> houve com você, homem? Você nem me viu direito, já tá falando com o meu rosto. Caramba, tá Bruno, dá pra ver daqui, Bruno, o que aconteceu tá, com não. você? <laughs> boa noite, Roberto, boa noite, amigo da cidade. Eu fui picado aí por umas abelhas aí que eu tava tirando... Você não tava na, na África, na... não, né? Não, não, mas se fosse na África, eu tinha morrido, porque eu tenho alergia. Ah. E aí, o então... que aconteceu, rapaz? Aí eu fui tirar aquelas unhas de gato que tem na, nas paredes, Acho que tem aquelas trepadeiras que acabam é, crescendo no muro, aí tinha aquelas abelhinhas lá, eu achei que eram aquelas abelhinhas de cabelo e, a, e acabou aí meio que é, deu umas picadinhas aí, eu tenho alergia, então acabei levando aí umas 10, 15 picadas aí, mas não é nada grave, não. Vou, vou superar, vou sobreviver. Poxa, Bruno, que coisa aí. Foi, foi. Mas e aí, Bruno, como é que tá as coisas aí, em Ribeirão? Você está em Ribeirão, né? Ribeirão, Ribeirão, né? Primeiramente aí, boa noite, né? Boa noite a você, boa noite a todos os amigos aí da Cidade volária a nossa TV online, né? E graças a Deus estamos bem, né? Estamos maravilhosos, né? Mas é, a gente aqui vai trazer aqui notícias aqui de, de Ribeirão, vai falar sobre o aumento de água, é, aumento de pedágio também... Como foi. Era, é, já era para ter aumentado o pedágio, mas é, devido à pandemia aí adiou. Mas agora não vai ter mais jeito aí. Cerca aí de 12 cidades vai ter aumento aí dos pedágios. Então, logo logo a gente vai falar so sobre isso. Então, né? Agradecer aos amigos internautas aí que é, nos acompanham. Sempre aí com, com muito carinho, com muito amor, né? Graças a todos aí, é, amigos internautas aí, que a nossa TV é o que é hoje, né? A gente vai falar sobre o roubo também. É, de Criciúma lá, do roubo, parecido com. Parecidíssimo, né? Com o de Araraquara também. A gente tem vídeos, tem, vai falar muito sobre isso, né? Até jogar o dinheiro na rua de falar fala sobre isso também. E tem recado aqui o, Ido, o Wilson Mendes, tá dizendo aqui: boa noite. Grande Wilson, boa noite, meu irmão. Grande garoto, obrigado Wilson pela audiência aí, hein? Então, é, a gente aí vai, vai, vai falar sabe, mais sobre isso, Roberto. Tá então, certo, então. se alguém aí tem alguma dúvida de assistir a nossa Cidade Ativa Online, nossa TV aí, a gente sempre está ao vivo aqui no grupo do Facebook Cidade Ativa Online, né? Nossa TV Online. Só digitar lá no grupo do Facebook Cidade Ativa Online e pedir para participar que você vai assistir aí todas as nossas lives, né? Todas as nossas programações. Aí né? depois a gente coloca o um vídeo lá no YouTube, que, se caso você não assistiu a nossa programação, ao vivo e tem o nosso Instagram também. É, nos segue lá no Instagram também para você é, receber todas as notificações, todas as novidades. O Marcelo de Vasconcelos. Tá dando um jóia aqui para gente. Ô Marcelo, grande abraço Marcelo, obrigado pela audiência aí, é que nem o Bruno falou. Estamos sempre ao vivo aqui na cidade Ativa Online, TV Online, né? Eu aqui de Mudasart e o Bruno lá em Ribeirão Preto trazendo as melhores notícias e os melhores é, documentários de notícias para vocês, né? Não é um documentário, mas eu estava até falando na casa na La Casa de Papel, né? A Casa de Papel lá que é um filme, é, muitos dias aí a gente Tentou assistir aí, mas eu acho que tem pessoas que assistiu melhor do que a gente. Eu vou falar logo, logo, a respeito a casa de papel aqui no Brasil, né? Eu poderia passar, né? Que nas nossas programações é a série, que o pessoal tá inspirado, né? sim sim pelo, muito bom muito bom né pelo jeito Mas nós aí, não estamos me incentivando ele não né bruno o pessoal tá, tá inspirado aí para tá, assaltar né isso acaba aí é, dificultando né acaba aí é, também aterrorizando as pessoas né que é. foi um, uma madrugada de terror lá em Criciúma Vamos lá então, Cidade Ativa Online, volta, volta para cá, diretor, aqui daqui a pouco eu trago o Bruno. Criciúma. Gente, a gente vai falar Criciúma, porque, gente? Lá aconteceu muitas coisas essa madrugada. Com pouco tempo atrás, nós colocamos terror em... colocamos, não. Falamos a respeito do terror em Araraquara. E agora vamos falar a respeito de terror em Criciúma. Gente, lá foi uma noite de terror mesmo. Parece que é o mesmo sistema que fizeram em Araraquara, fizeram o roubo lá no Banco do Brasil de Criciúma também, gente, ó. E lá foi muito dinheiro mesmo que as coisas não andou desse jeito. O assalto em Criciúma é que se sabe o que, o que falta esclarecer. Roubo a agência do Banco do Brasil no centro da cidade catarinense. Deixa eu só dar uma arrumada aqui, gente, que daqui a pouco a gente vai ver mais direito. É isso aí, ó. Contou com carro de luxo, armamento pesado e teve tiroteio, explosão e incêndio. Ainda não se sabe a quantidade levada, é, é, nem o paradeiro dos criminosos. Uma, uma quadrilha assaltou uma agência do Banco do Brasil em Criciúma, no sul de Santa Catarina. Entre o fim da noite de segunda-feira para a terça-feira de hoje, cerca de 30 pessoas... Encapuzados assaltaram uma agência do Banco do Brasil no centro. Às 23h50 de segunda-feira, o bando provocou incêndio, bloqueou ruas e acesso às cidades. Atirou contra o batalhão da Polícia Militar e usou refém como escudo. Durante a ação, que durou 1 hora e 45 minutos, os criminosos efetuaram diversos disparos. Após o ataque, os criminosos fugiram e abandonaram parte do dinheiro no local. Quatro moradores foram detidos após recolher 810 mil reais que ficaram jogados no chão. Por volta das 2h30 da manhã, peritos estavam na rua para analisar material explosivo abandonado. Cerca de 200 quilos de explosivo ficaram para trás e a polícia não se sabe o total utilizado. Pela manhã, o explosivo foi detonado pelo esquadrão anti-bomba. Seis trabalhadores do Departamento de Trânsito do Transporte DTT de Criciúma, que pintava faixa na rua, foram feitos reféns durante o assalto. Segundo a Prefeitura, três deles foram obrigados a auxiliar no carregamento dos malotes de dinheiro do banco até o veículo dos criminosos. Os funcionários da Prefeitura foram. Rendidos, obrigado a tirar as camisas e sentar na faixa de pedestre, aos poucos metros da agência bancária, que foi alvo dos bandidos na Avenida Getúlio Vargas. Sérgio Eduardo, firme, foi um deles, foi um dia de terror para nós. Sérgio está falando, a gente está até agora traumatizado, afirmou. Segundo ele, os bandidos jogaram dinheiro nas ruas de propósito. Aí, ah, é que nem eu falei na Casa de Papel, tá aí, ó, gente, ó, eles saíram jogando dinheiro por todas as ruas. Ele, um dos assaltantes, falou, vou jogar 500 mil aí na rua, vou jogar para o pessoal e vocês aproveitam para pegar também. Ainda não se sabe o valor levado pelos criminosos, a polícia encontrou cerca de 300 mil espalhado pelas ruas. Além disso, prendeu quatro moradores que, que tentaram levar malas com 810 mil reais que tinha sido deixado pelos bandidos. Um PM ficou ferido, o soldado Jefferson Esmeraldino foi baleado e está internado em estado grave, com hemorragia interna. Ele já passou por três cirurgias. Ele tem 32 anos e atua desde 2016 na Polícia Militar, no Nono Batalhão da Polícia Militar de Criciúna. Os criminosos fugiram até as 15 horas desta terça-feira, ninguém havia, havia sido preso. Estimava da polícia e que pelo menos 30 pessoas estavam envolvidas com o crime. Até o momento, dez carros usados no assalto foram apreendidos em um milharal de uma propriedade privada em Nova Veneza, a noroeste de Criciúma. O delegado Victor Bianco Cruz informou que os criminosos usavam veículo de alta potência e de grande valor comercial, de marcas como Audi, Land Rover, BMW, Mitsubishi e Volkswagen. Alguns tinham as placas de São Paulo. Gente, vocês percebem aí que foi uma noite de terror lá em Criciúma. Na... Nossa, a gente nem... Tem o que falar, gente, Criciúma passou uma noite de terror que nem Araraquara passou. Os moradores sofreram. A gente falou por caso da casa de papel, porque eles saíam pelas ruas espalhando dinheiro. A mesma coisa aconteceu nesse grande assalto aí, queimaram o caminhão no túnel aonde não teve acesso para nenhum deles. Olha, olha, olha o tamanho, olha o tamanho das munições da cápsula de munições de fuzil de alta, alta potência. Caminhão pegando fogo aonde é em frente o batalhão da polícia também. É, cápsula para todo lado de fuzil. Deve ser o 752 aí. Foi uma noite, uma noite em Criciúma, uma noite de terror. Gente, olha o cofre do banco, como ficou, olha como é que tem dinheiro espalhado. Esses daí são os trabalhadores que ficaram como refém, aonde tiveram que tirar as camisetas. Dinheiro espalhado por toda a cidade. Não foi fácil, foi uma noite, uma noite muito violenta. É... Assim, violenta é que eu falo em troca de tiro, entre polícia e bandido, gente. Olha aí, ó olha os armamentos deles, os armamentos. Ou o que eles usaram, os malas de dinheiro, olha as malas de dinheiro encontrados na rua. Olha aí onde foram encontrados os 10 veículos no meio, aí no meio do, do milharal onde estava escondido. Isso daí no chão é dinheiro, é cédula de dinheiro, aonde que eles saíram espalhando. Para o povo vir pegar e, a, e dar um jeito na própria polícia. Então foi complicado lá em Criciúma. A gente sabe que está difícil aí. Há, há pouco tempos atrás, teve um assalto igualzinho, praticamente quase igual, do mesmo jeito também, onde foi levado 5 milhões entre joias e espécies em Araraquara. Agora você vê aí, quase uma semana depois, eu acho que não foi nenhuma semana, tá aí o que aconteceu lá em Criciúma, gente não tá difícil, não tá fácil não lidar com a bandidagem, joia. Olha, é isso que eu falo para vocês enquanto o policial usa um .40, olha o tamanho da munição deles, o tamanho de fuzil. qualquer hora eu vou trazer aqui na TV online e vou mostrar para vocês a diferença do de do de .40 a munição e o fuzil, para vocês verem que é um absurdo. O que, que a nossa polícia está passando? Assalto um atrás do outro, com esquema fortíssimo. Isso daí é uma, uma quadrilha muito bem organizada, gente. Não Olha as pacotadas de dinheiro que está no chão aí. Não tem nem o um que falar, né? A gente tem. Ô, diretora, coloca o Bruno para mim aí, depois a gente passa o um vídeo. Primeiro coloca o Bruno para cá. Bruno, você viu a quantidade de dinheiro espalhado lá em Criciúma? Ô, Bruno, que complicação, hein? Que quadrilha especializada, hein, Bruno? Pois é, né, Roberto? A gente vê aí que é, a criminalidade aí cada vez se superando, cada vez aí planejando assaltos aí de grande porte, né? Então, realmente aí é, é preocupante, né? Então, pouco tempo, faz uma semana, exatamente hoje, faz uma semana que aconteceu... Lá em, em Araraquara e aconteceu também em, em Criciúma. Então parece aí que cada vez mais estão aí, os criminosos estão especializando aí em assalto e em grande porte, né? Então, e tem uma semelhança, né? Tem uma semelhança aí, é, usaram é, refém como escudo, colocar o fogo em, em carros, em caminhões, é, cerca aí de 30, né? 30 assaltantes, né? Então, e fora o armamento o armamento é super pesado aí como você havia dito também então você vê cada vez mais crescendo esse tipo de crime né então é realmente aí é, é muito é muito preocupante ver esse tipo de, de situação que acontece aqui no no nosso país né praticamente aí e o Alexandre RC tá dizendo aqui, melhor programa online do Brasil obrigado Alexandre um grande abraço meu irmão uma boa noite para você meu irmão então a gente vê né, essa situação né Roberto que, que acontece que o que está acontecendo né esse tipo de crime aí aumentando cada vez mais né então parece aí que acaba pra se fazer esse tipo de crime aí acaba se é, planejando aí quase um ano antes é, é o que os, os policiais dizem aí para ver esse tipo de planejamento né então realmente aí é uma coisa aí que, <laughs> que Pode, pode, acontecer cada vez, mais acaba expirando, né? Acaba expirando. Você vê vários carros importados também, né? Então parece que uns acaba pegando o exemplo do outro, né? Então é isso que a gente fala, né? Se não tiver aí mais, é, mais incentivo, mais é, para a polícia, né? Mais remuneração para a polícia, investir mais em segurança pública aí para se evitar e se acontecer aí prender. Esses criminosos aí, acho que cada vez vai aumentar mais esse tipo de crime, né? Então acaba acontecendo aí esse tipo de coisa, né? O Alexandre RC está dizendo aqui, líder de audiência. Obrigado, Alexandre. Um grande abraço, o melhor frango, farofa e, e batata da região de Araquara aí, hein? E sem contar que ele teve uma baita de uma promoção, mas logo logo ele volta contra a promoção. Agora aí, com o Alexandre é um dos nossos aí, irmãozão querido aqui da TV Online. Acompanha a TV Online há mais de quatro anos, desde que lançamos a TV Online ao vivo aqui, o Alexandre acompanha a gente. Um grande abraço para você e, e um, um baita de um repórter nosso também da TV Online, viu? Sempre tá mandando coisa para nós aqui, a gente agradece de coração, Alexandre. Ô Bruno, e... mas você viu que as coisas não tá fácil mesmo. Por mais que não tá falso, o crime organizado ele perde de um lado e acaba investindo em outro, ganhando muito, né? Porque esses, esses roubos assim planejado é roubo que tem fita dada, não pode ser. Ele sabe o banco que tem o dinheiro. Será que é o cara tem uma bola de cristal e fala tal dia esse banco está lotado, tal dia outro banco está lotado? Fica difícil, né? Porque por mais que fizeram um assalto aí perto de você em Araraquara, eles planejaram dois bancos para roubar um. Não é verdade? E aí acabou Sim. fazendo o que? Catando 5 milhões, e um onde tinha joias e dinheiro. Esse daí já foram direto nenhum um só, né? E você viu que a quantidade não foi divulgada, mas pelo estouro do cofre aí e mais de um milhão que foi espalhado pelas ruas aí, a quantidade era muito grande, hein? De, de, de espécie, né? Com certeza, né? Acho que dificilmente, dificilmente aí. É, esses criminosos que ficam planejando há muito tempo esse tipo de assalto vai assaltar no escuro. Dificilmente vai acontecer isso. Se eles vão, é porque é, já é com uma, uma total certeza aí. De 80%, 90% aí do que está é, lá dentro, e, enfim, né? E, e, e de outras coisas também, né? Então, realmente aí não vai. Não vai de perto aberto, não vai né, no escuro, né? Então há um planejamento aí para se efetuar esse tipo de assalto aí, com certeza, né? E reunir, né? Reunir aí, é, as pessoas, reunir é, os armamentos pesados, carros importados, enfim, né? Então acaba tendo um planejamento aí muito grande, muito grande e há investimentos também, né? é um investimento muito grande, porque são vários carros importados vários armamentos pesados que sabe que não é barato então para se fazer esse tipo de operação aí realmente tem que ter uma certeza muito grande que aquilo vai dar certo então é realmente é, é isso mesmo que você falou e tem, tem um vídeo aqui vamos passar o Vamos passar o vídeo passar aí, o diretora vídeo passa o vídeo para a gente dar uma olhada no vídeo diretora carros chegaram naquele local é, a impressão que pessoas estão dando tiros é, numa numa situação que a gente não consegue descrever o que está acontecendo e continuam os tiros continuam um tiroteio muito forte aqui no centro da cidade de Criciuma é, agora aparece a primeira ambulância em deslocamento. A informação que a gente tem é que inclusive esses tiros foram disparados nas proximidades do quartel da polícia militar. Gente, olha, noite de terror em Criciúma aí, gente. A gente falou de Araraquara, agora vem de Criciúma. Tá aí, ó, a bandidagem solta aí. Volta pra cá, diretora. Volta pra cá que a gente precisa ver é, mais sobre isso daí e a gente vai ter mais resultados, sim. Madrugada de terror. Você viu aí, Bruno, como é que tá feio, né, Bruno? Tá feio mesmo, né, Bruno? Realmente aí tá aterrorizante, né, Roberto? Tá muito preocupante aí as pessoas vivendo um medo total, lá em Criciúma, né? Recentemente há uma semana foi em Araraquara e acabou se repetindo aí quase a mesma coisa aí ao Banco do Brasil em Criciúma, em Santa Catarina. A Stephanie Pereira está dizendo aqui, nossa, que coisa realmente, Stephanie, a coisa aí tá feia. Não é coisa, não o perigo é bala perdida, né? Bruno, fuzil é calibre alto, ele tem um poder de fogo maior. Conforme eles, um eles atiram, muitas vezes atira para o alto também os bandidos para assustar a população e acaba acertando no morador, né? Aí que está complicado, muito, né? Muito, muito, muito. A Débora Costa dizendo aqui: que horror, oh, Roberto. É, está chegando o fim do ano e o governo ainda libera a saidinha para alguns. E isso que acontece cada dia mais: bandidos na, nas ruas e a população sendo mais assaltada. Vamos dar um basta nisso, governadores, deputados, presidente e juízes. É, Débora, você que entende mais do que a gente, Débora, é até difícil falar, né? A gente, é até difícil a gente falar e comentar sobre isso daí, mas é um absurdo mesmo. Que Hoje quem está ficando preso é a população, não é os bandidos, né? Os bandidos vão lá para a cela dele lá eles têm comida todo dia, tem trabalhador que nem o pão de cada dia para dar para o filho tem em casa, né? Enquanto os vagabundos lá que ficam lá presos, tem comida, tem... Se, se a comida for repetida, sai greve, hein? Tem colchão novo, tem tudo que precisa, ainda tem dinheiro quando sai. É um absurdo esse governo do Brasil, né? Ô Roberto, e o segundo é o delegado Cruz, a ação envolveu cerca de 30 homens e 10 veículos. Eles portavam um farta, um farta armamento pesado com fuzis calibre 556 e 762, que já foram identificados, além de algo que quase inacreditável para outros países, mas um armamento de calibre 0,50. E derruba, é, um ponto derruba, derruba, é, o .50 que der, helicóptero. derruba até o ponto helicóptero. O .50 derruba até helicóptero, viu? Pra de, você ter uma ideia o armamento do pessoal, hein? De uso restrito aí das forças armadas. É, é... da forças armadas fora do Brasil, né? Porque nem eu, aqui no Brasil eu acho que usa ponto .50 pra ter ideia. Mas o fuzil 7.62, ele tem uma, um, um, uma potência muito forte. É um calibre muito forte, por isso que eu falo. Aí o, o cara vai dar tiro pra cima, dar tiro de lado aí... Pega num coitado aí de bala perdida aí, o trabalhador morre. E aí, quem vai ajudar a família desse trabalhador? Sim. É complicado, é difícil, né? E aí, complementando aquilo que você disse, é, identificou, é, identificou também, pelo menos, uma arma usada durante a ação, capaz de perfurar blindados, carros blindados, e usar daí como arma antiaérea. É, o ponto 50 a, a a derruba, a hein? ponto 50 a derruba, hein? derruba helicóptero brincando mesmo. É, o delegado também afirmou ainda que durante a coletiva de imprensa, que desde o primeiro momento em que foi estabelecido o perímetro de segurança, teve início aí o trabalho de investigação e da perícia. Isso para que se tenha uma ação capaz de identificar todos os autores deste crime. A polícia acredita que o assalto tenha sido planejado com meses de antecedência. <laughs> como a gente já viu certeza, adiante. viu? Ninguém entra assim numa, numa cidade assim, fecha ela toda no, na bala e no armamento e faz o que faz aí. É complicado mesmo. Gente, ó, madrugada de terror e é assalto em Criciúma. Ó, semana passada, que nem o Bruno falou, uma semana atrás foi em Araraquara, agora em Criciúma. As quadrilhas estão especializadas a roubar muito mesmo e tem fita dada, hein? Pra chegar e saber onde que vai levar, não tem só um banco na cidade, porque tem que ser esse banco. Então acho que tem fita dada aí, tem que descobrir quem é, mas infelizmente. É uma cidade a... grande, né, Roberto? É, é 227 mil habitantes. A, a cidade grande, né? Normalmente a gente vê, é, vê, vê esses tipos de rouba aí, mas no interior, uma cidade pequena, onde que não se tem aí é, quantidade grande aí de policiais, mas uma cidade grande aí é que e, e ter é, essa ousadia. De, de fazer esse tipo aí de, de assalto, né? Então, realmente aí é muito preocupante. É, Bruno. Tá aí, gente, mais uma madrugada de terror agora em Criciúma, né? Vamos acompanhar aí, depois a gente dá os outros recados para vocês aí. Vai daí, Bruno, que aqui eu só ia falar sobre isso mesmo. Então, a gente tem uns mais notícias aqui do, do interior paulista é falta de energia elétrica afeta abastecimento de água em sete bairros aqui em Ribeirão Preto. O problema ocorre na estação elevatória de água na Avenida do Café e no Poço Bandeirantes. A Daerp diz que já acionou a CPFL para relatar aí a, a falta de energia. E, Conta, além da fa falta de energia, conta de luz terá cobrança extra a partir dessa terça-feira, decide aí a ANEL. Em maio, a agência anunciou que não haveria cobrança extra em 2020 em razão da pandemia, mas decisão foi revogada. Serão cobrados aí cerca de mais de R$ 6,24 a mais a cada 100 kW consumidos. Como é novidade, né? Ô Bruno, mais uma coisa, você falou da energia subir também. Você viu a covardia do governo com o pessoal das rodovias aí, o pedágio vai aumentar todos? Em sete cidades vai aumentar. Foi é, parecido o mesmo caso também. Que covardia era pra... com o povo brasileiro, isso, né? Isso, isso. Era para ter aumentado em junho e não aumentou por causa da, da, da pandemia, mas agora não, não tem mais jeito. É uma covardia isso, né? E os caminhoneiros que sofrem com isso também, né? Tudo, os grandes gigantes aí, né? Tudo, da, né? O frete só sustenta sobe o Brasil e acaba refletindo aí no consumidor final, porque acaba aumentando o frete, então é, acaba aumentando os produtos. Então, as partilheiras aí, a os mantimentos no mercado também vai aumentar. É complicado, hein? Depois aumentou, é. aumentou o pedágio, aumentou aumenta tudo, o diesel, aumenta tudo junto, aumenta tudo. E os motoristas de caminhão, os fornecedores têm que aumentar também, aumenta tudo. E... Comércio que pode abrir até as 22 horas em Ribeirão Preto, mas funciona 10 horas por dia. É, em dezembro, o lojista pode optar por abertura até a noite, desde que respeite o limite de horas de funcionamento. O governo estadual manteve a cidade na fase amarela do Plano São Paulo até o dia 4 de janeiro. Pode acontecer muita morte, hein? Tem que tomar muito cuidado aí. Continua Sim. usando máscara. E usam um álcool também, por favor, gente? E uma notícia aqui inusitada: que ganhador da Mega Sena de 76 milhões de reais. É, nove, ele só recebeu, só foi sacar o dinheiro, conferiu o dinheiro após nove dias depois aí do sorteio. É, o sortudo aí, cuja identidade não foi revelada, resgatou o prêmio. Nessa segunda-feira aí, diz a Caixa, o novo milionário fez aposta em lotérica de Shopping Center, na Zona Sul de Ribeirão Preto. Hoje quem tá precisando dele, muito. E é, e é um, um senhor, é um senhorzinho, eu vi a, a, Deus, a foto dele. Deus abençoe, que use bem esse dinheiro. 76 mil. O dinheiro milhões. causa muita coisa, né? Teve um lá do Rio de Janeiro, lá, o cadeirante lá, que ele acabou de ganhar, a esposa foi lá, a ex-esposa foi lá e mandou matar ele. É. Isso é como, mesmo, acontece né? muito, tem que tomar muito cuidado. Maldito dinheiro. E como a gente havia dito aqui, como você tinha falado, pedágios de 12 cidades da região têm reajuste aí na tarifa dessa terça-feira. O aumento deveria ter entrado em vigor em 1 de julho, conforme estabelecido em contrato de concessão, mas foi. Postergado em razão da pandemia. Ou seja, né, já está. Além de, de. Não, não, de não vender... mas se acabou a pandemia, já que está voltando, não, não, que eles nem fecharam as porteiras, é, praticamente eles ficaram todo o tempo aberto, é, cobrando da população. Eu, O governo tinha que acabar com a pandemia, então. Eu acho que não tem outra saída. Não acabou. Eles né? nunca fecharam, eles nunca liberaram nem nada. Para mim, o governo trabalhou errado. Todos os países que têm cobranças. Foram parte, pra, praticamente cancelado Só no Brasil que tem essa porcaria. Só no Brasil que os governadores não sabem trabalhar. E não trabalham para a população, trabalha para os empresários fortíssimos. Isso é um absurdo que acontece no Brasil. Enquanto isso, o povo sofre. Os motoristas de caminhão que têm que levar o abastecimento. Olha, antes da pandemia, o arroz, eu pagava R$ 9,90. O arroz está R$ 30,00 o pacotinho de 5 quilos não tem aumento, o óleo, o óleo eu pagava dois e cinquenta, o óleo tá nove reais, é um absurdo governo, é um absurdo esse governo que temos hoje. Realmente, realmente, é, é revoltante, é revoltante ver uma, uma situação dessa, né, onde as coisas tá tudo parado onde você vê a violência tomando conta e ainda mais essa né aumentando aí tem lugares que vão aumentar a 30 centavos tem gente que acha pouco mas não é se tem gente que pega dois, três pedágio tem pessoas que é todo dia né todo dia vai trabalhar e paga pedágio então isso pesa muito pesa é, para as pessoas que trafegam e como a gente havia dito aqui, para o consumidor final que acaba subindo todos os preços. É, a gente vai para a rua também, Bruno, eu vou falar a respeito do, do pedágio aqui da Hedge Bittencourt. Aquele pedágio ali é uma porcaria. Estrada ruim toda arrebentada, toda vez eles começam a fazer uma obra lá que não termina. Na Rede Bittencourt, só dois caixas que atende. Eu nunca vi isso daí. É fila para você pagar para passar, aonde com a rodovia pertence ao povo brasileiro. E não das reformas que eles têm. Eu não estou vendo reforma nenhuma ali, infelizmente. É uma porcaria o da Rede Bittencourt, viu? Tá, tá, tá tudo errado, né, o Brasil? Tá tudo errado. E a, a última notícia aqui, Roberto: Comércios de São Carlos tem novo horário de funcionamento para o fim de ano. A partir dessa terça-feira, lojas estão abertas de segunda a sexta-feira, das 10 às 8 horas da noite. E aos sábados e domingos, das 9 horas da manhã, às 17 horas até às 5 horas da tarde. Ô, Bruno, você tá vendo que a gente tem medo quando tá falando da pandemia aí. Ela tá cada vez aumentando mais, né? O pessoal acabou a eleição, quem ganhou está esperando chegar a janeiro para assumir os cargos, né? E você percebe sim. que ninguém está mais ligando para isso aí, não. E ela pode estar tá se espalhando sim. E cada vez mais quem vai sofrer é o povo. Porque saúde está uma porcaria no Brasil. Essa é a realidade que a gente está falando aqui. Fizeram tanta tenda de pandemia aí, cadê? Cadê os atendimentos e os casos continuam aumentando? Aí que está o grande problema, é um problema muito sério isso daí. Com certeza, né? Então, e só foi aí, né? Foi. É, mas pelo jeito ele deu uma mascarada, né? Durante aí a campanha eleitoral, e quando acabou, agora vem a tona e quem paga o pato aí sempre é o povo. É o povo que sofre, né? E... Deixa eu te falar aí, Bruno. O Alexandre R.C. fala Noite de Terror em Santa Catarina, Bruno. Pois é, né, Alexandre. Você que viveu, né, a madrugada de terror é, aí em Araraquara, Araraquara. Foi perto foi da casa dele, né? Foi, foi, foi. Perto da casa do Alexandre. Pertíssimo. ele que também que filmou, mandou aí as imagens pra gente. Muito obrigado, Alexandre aí, né, por sempre estar lembrando da gente, né? Ele que é um grande amigo nosso aí, um grande ouvinte nosso aqui também, né? Um abração para ele, beijão para ele, para ele, para família toda e a todos aí de Araraquara, né? Esperamos que Araraquara aí também é melhor em questão de segurança também, que não está muito legal. Ele contou aqui, passei isso que aconteceu em Criciúma, aqui em Araraquara. É pra ele vocês confirmando ver, aqui. Para vocês ver como é que o povo sofre, gente. Como é que a população sofre. Olha, o que, que o pessoal de Criciúma, Criciúma passaram, Criciúma. coitado, do Alexandre passou também. O Alexandre, ele filmou para gente, ele mandou os vídeos lá. Ele falou que no, era terror mesmo. E a gente fala que é terror, o pessoal fica falando, a gente está aumentando as coisas, não estão aumentando as coisas. São tiros de 7.62, são tiro de fuzil, são tiros tiro de, de calibre potente, onde pode pegar uma criança, pegar um morador dentro da casa deles. Então é complicado, não é fácil. Vocês viram o tamanho dos buracos que ficaram no muro? Não é fácil para a população. Isso é terror mesmo. Daqui tá aparecendo lá nos árabes, onde os caras começa a trocar tiro. Mas tiro de verdade, os caras troca armas por iguais. A polícia aqui sofre demais. O nosso governo não dá a possibilidade dos nossos policiais trabalhar adequadamente. porque Qualquer coisa que acontece, vem o Direitos Humanos. Cadê o Direitos Humanos em cima desse policial que foi baleado e já passou por três cirurgias? Cadê o Direitos Humanos para proteger os nossos policiais? É uma pouca vergonha para o Brasil. Essa é a realidade. Com certeza, né? Tá, o povo já não aguenta mais viver tanta violência, é, tanta é, descaso com a saúde, é, educação, enfim, né? Realmente o povo brasileiro está descontente, descontente aí com tanta violência e tanta corrupção também na, na política, né? Então acaba ficando aí dessa, dessa maneira, né? Largados. É, Bruno. Deixa seus abraços aí, Bruno. Então agradecer a todos os amigos aí, internautas que curtiram, comentaram, compartilharam aí, né? Então, graças a vocês aí que o nosso jornal fica mais bacana aqui, né? Com toda a participação de todos, né? E hoje é 1 de é dezembro, né, Roberto? Então, é, primeiro de dezembro, tô chegando no Natal já de novo. Chegando né, no Natal, né? Até então, que você dorme, acorda, né? Começa o ano, dorme, acorda, já é Natal, né? Passou esse ano aí, tá. A gente superar, vamos ver o que vai acontecer aí no próximo ano, porque esse ano de 2020 só Jesus, né, na, na vida aí de todos, né, que para proteger, né, só Jesus para proteger, né, a todos, né. Então esse ano aí tá sendo muito difícil, né. Quem superar esse ano aí, que acho que no ano que vem é, a gente esperamos aí que seja um ano melhor, porque esse ano aqui foi muito conturbado, né. Então Agradecer a todos os amigos internautas aí que, que participaram junto conosco aqui e a todos aí de Embu das Artes aí, né, que, tenha, que possa ter uma noite aí tranquila, né, Alberto? Vou ficando por aqui e amanhã também a gente está ao vivo aqui para trazer mais novidades. Sem dúvida. é melhora que esse rosto aí, rapaz, toma um, um abezetacil, já que você tem alergia. Agora não é pode já ficar sem Eu trabalhar, para <laughs> Pra você ver, né, que mesmo aí com é, 30 Picada de abelha aqui, estamos aqui, né? Mas isso é acontece, faz parte aí casar, do, dia, passa. Dia, do dia a dia. Quando casar passa. É. Ah, então logo, logo passa. É, então tá bom, então um abraço, fica com um Deus. Abraço. O Alexandre continua lá falando ali. Muito obrigado pelo carinho. Infelizmente essa quadrilha é extremamente profissional, é verdade, Alexandre. Grande abraço para você, meu irmão. Obrigado pela audiência, obrigado por tudo que você passa para a gente aí. Sabe que você é um irmão do coração e sempre está com a gente. DEMK TV Online lançou e nunca nos abandonou. Eu fico muito feliz de ter essas pessoas, assim como o Alexandre e vocês também, internauta. Hoje com 40 grupos, mais de 1 milhão 830 e poucas mil pessoas a gente está trabalhando em cima para cada dia aumentar mais né e a gente também a TV online que somos pioneiro no Brasil queremos invadir a Europa né queremos invadir um pouco também lá montar uma TV online em Portugal estou preparando tudo estou para ver se o ano que vem eu já consigo realizar isso daí e fazer umas programações não só em brasileiro mas em português né que eles puxa um pouquinho também e a gente quer fazer uma programação em cima disso aí também. Quero fazer um monte de programação diferente. E para isso eu montarei, vou montar um estúdio lá em Portugal, onde vai ter programações diferentes dentro da Cidade Ativa Online, a nossa TV online. Eu queria agradecer a todos, desculpa pelo, pela noite de terror lá em Criciúma. Eu fico muito preocupado com o povo brasileiro, com a população lá, sofrendo dia e noite sem parar, com esses bandos de marginais assaltando e fazendo... Teve até um, um radialista que foi ameaçado, viu? lá pelo grupo lá que não era para divulgar não era para divulgar o assalto que estava acontecendo então a gente sabe que isso daí prejudica muito né prejudica muita até as divulgações mas graças a Deus é, dá para melhorar sim a gente tem condições de melhorar e a gente vai continuar metendo o pau no que é preciso além do policial também teve um vigilante que ficou ferido também tá teve o um policial e um vigilante mas Provavelmente depois das três cirurgias estão fora de perigo. Que Deus abençoe o caminho deles. Que Deus proteja eles e sempre todos os nossos policiais pela proteção que é feita. Né? E a população também, como o Alexandre, lá de Araraquara, que aconteceu uma semana. A população de Criciúma também, aonde sofreu esse terror à noite. Aí. É um absurdo. A gente só pensava que acontecia as trocas de tiros, essas coisas no Rio de Janeiro. Vocês estão vendo que não. Cidade tranquila com 227 mil habitantes. É, em Criciúma, cidade também com menos de 300 mil habitantes, acho que 250 mil em Araraquara, está aí esses grandes assaltos, um esquema de profissionais mesmo sendo realizado pelos bandidos. Né? Obrigado vocês internautas, fico com Deus e pedimos para Deus que não aconteça esses assaltos onde que nós estamos, nem perto dos nossos lares. Que só Deus para nos proteger mesmo dos marginais que tem com esses armamentos pesados. Boa noite a todos vocês, fiquem com Deus e até amanhã com o jornal A Voz do Mundo, assim se Deus nos permitir. Um beijo no coração de cada um de vocês. a nossa vida hoje é política. Se eu estou vestindo essa camisa aqui ela é política porque eu pago imposto dela e é caro. Um dos maiores impostos do mundo é o imposto do Brasil. Não perca de terça a sexta às 19 horas Jornal A Voz do Mundo. Notícias do Brasil e do Mundo aqui na cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Esse é o primeiro programa que foi dedicado somente, mostrando somente o meu trabalho. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade. <laughs> Nós estamos recebendo hoje um convidado bastante especial, que é. E pintura em gesso, ela serve como uma arte e terapia, viu, pessoal? Deus vai realizar os teus sonhos. Eu vou na viola. a mulher namoradeira eu passo por irmã embora. mora. Amanheceu, pode ir embora. Daqui já tem o Uber te esperando lá fora. Inveja em mim, aposta tudo em mim. Eu me abraça forte. Cheia de manias, toda bem rosa. Obrigado, que Deus abençoe. TV Online. Olá, pessoal. Todos os domingos, às 10 horas, não percam o Japão Show aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Mia sama, konnichiwa. Japão Show apresentando no Mari. Des. I tmo alegato gozimas. Cotia no Cidade Ativa Online, deva,毎週, nichioubi no aça, 10 di, nama放送 -so de, mina sama, Japão Show. Olá, eu sou a Luana e quero te convidar para conhecer e acompanhar o programa Saúde Ativa, onde a gente fala de saúde de uma forma integral. Então, vem com a gente entender a saúde de um jeito diferente e aprender a usar. Esse entendimento no nosso dia a dia. Nós estamos abandonados. Tomar vergonha e olhar mais pelas pessoas. Panela, então uma panela que dá uma puga vergonha. Até para andar de pé, você vai ter que pagar. O meu vizinho tomou até um tiro na perna. A gente tem que buscar os nossos direitos. É como um cavalo que tem dois donos que morre de fome. Rato maior do que alguns gatos que tem pelo bairro aí, né? Cadê os vereadores? Cadê o prefeito? Como eu falei para vocês, é liderança no bairro, sem dúvida nenhuma.